teu. Pega mais um, mostra de novo que eu não peguei tua mão direito. Peraí. Não tá tem bolo de. Ração. Pupão. Gente. Tá filmando? Falei, não vai acreditar. Acho que ela fala: se você não dá comida pra ele, ele é obrigado a comer ração. Olha. Cá, vai devagar. Então tá. Ju.